No Vale do Jequitinhonha, um homem foi preso por ameaçar e manter a companheira em cárcere privado. Olha só, o caso foi registrado na cidade de Berilo e o Fantoni está de volta. Fala, Fantoni. Recomendos na cidade de Berilo, no Vale do Jequitinhonha. A polícia militar resgatou uma mulher que era mantida em cárcere privado. Além de ser mantida em cárcere privado, a polícia prendeu também o companheiro dela por crime de ameaça. Segundo informações, inconformado com a possibilidade do fim do relacionamento, o homem mantinha a mulher, a companheira dele, em cárcere privado e ainda a ameaçava. E aí surgiu aquela denúncia, o Disque Denúncia 181. É aquilo que a gente sempre fala, Nicomedes, se o Curió cantar, a polícia vai trabalhar. O Curió cantou, foi feita a denúncia anônima, então às vezes não é só a mulher que tem que fazer a denúncia, a vítima do abuso ou da violência doméstica, às vezes uma pessoa que toma conhecimento também tem essa liberdade e essa necessidade, essa importância de fazer essa denúncia. Foi feita a denúncia, a polícia foi até o local, libertou a mulher, que foi colocada num local tranquilo, abrigada, acolhida, e o cidadão foi levado para a delegacia. Que situação, hein, Nicomedes? Na cidade de Berilo, no Vale do Jequitinhonha. Fantoni, penso para o Balanço Geral. É, que situação, né, Fantoni? Fazer o quê, né?